Toca o berrante aqui pra gente. Olha que maravilha! Gado produzido na região de Iaçu, é isso mesmo? Isso, aí é na Caatinga Baiana, Iaçu, fica próximo a Milagres ali, na BR-242. Uma região que chove aí em média, Mauro, 500 milímetros ano. Nossa, nada, seca, né? Pois é, Caatinga mesmo. Uhum. E como é que esse produtor consegue, rapaz, produzir uma boiada com um acabamento desse aí? Porque... Então, o Alexandre, ele iniciou esse projeto por volta de 2014, logo quando a JBS iniciou uma unidade ali em Amargosa. Sei. Ele produz o próprio feno, mas o carro-chefe mesmo, o pulo do gato, que a gente chama, ele produz a palma forrageira. Ah, rapaz, a palma forrageira, que maravilha. Isso. Essa palma forrageira é uma bênção, né, pro pecuarista nordestino, não é mesmo, Lucas? É, pra você ter noção, ela tá produzindo hoje de 300 a 400 toneladas por hectare ano, sem nenhuma irrigação, só com a chuva da região mesmo. Que maravilha, rapaz. Parabéns ao pessoal da Fazenda Gameleira ali de Iaçu. Grande Alexandre Queiroz, ele e toda a equipe dele. E eu percebo que ele cria lá também, não só Nelore, mas gado cruzado também no sertão baiano. É isso, Lucas? Tem. Ele tem o Aberdeen, né? Ele tem o Cinepol e um pouquinho do Tricross. Maravilha. Mas o Aberdeen é a maior parte, né? Depois do Nelore. Sim. Maravilha, que trabalho bacana. Ou seja, aí ó, o gado cruzado que eu tava falando. Ou seja... com tecnologia, né, com foco na utilização de manejos e técnicas de sanidade, nutrição, genética, né, é possível produzir em qualquer lugar do Brasil, né, uma carne de qualidade, como é o caso do pessoal da Gameleira, né? Inclusive, eu conversei muito com o Alexandre, ele deu uma diminuída muito nos custos da dieta. E por quê? Ele tira um pouco da proteína, da origem da soja, do farelo de algodão. Uhum. Porque a palma, quando você aumenta a palma na dieta, você consegue ter um melhor aproveitamento da ureia. Então, isso diminui os custos. Você tira a soja, tira o farelo de algodão, o caroço de algodão e inclui a palma junto com o feno, né, que é uma fonte de fibra, para garantir a ruminação. E aí ela faz ligações com a ureia, então você disponibiliza mais proteína dentro do rumo. Ele barateia a dieta. Ele economiza com algodão, soja, farelo de soja, milho, e investe num produto mais barato, no caso a ureia, mistura lá com a palma e consegue produzir isso que a gente viu aí. Com certeza, então foram animais, nós abatemos em 2 dias 360 bois, média de 19 arrobas, e o boi mais velho, vamos supor, deu 26 meses. Maravilha. Então a média ficou abaixo de 24 meses. Aí, pessoal, um exemplo aí para pecuaristas nordestinos irem lá conhecer um pouco o trabalho da Fazenda Gameleira de Iaçu, do Alexandre Queiroz. Ele e toda a equipe dele, um trabalho muito bacana e merecedor de ser conhecido esse trabalho, né, por todos os produtores que possuem propriedades e pretendem produzir carne e leite nas regiões com dificuldades de chuva, né? Verdade. Tá de parabéns, Alexandre. Maravilha, então. Lucas, obrigado aí por esse bate-papo, por esse registro. Um forte abraço para você, para o Igor, que estão trabalhando aí, segurando a bronca do meu amigo Eduardo Rage, que merecidamente está dando uma descansada. Já, já ele está de volta. Muito obrigado pelas informações, pelo registro. Um forte abraço, até a próxima, Lucas.